6:30. Está na hora de acordar. A treinar às 7. Chegar à minha grande companhia. Gasto, como é que é? Isto vai ser o meu pequeno almoço, iogurte líquido, uma fatia de bolo. Para agora certo, depois do treino tomo um pequeno almoço melhor. Já estou no carro, caminho do treino, a viagem à minha casa. Até ao Jamor demora esta hora sem trânsito. Aproximadamente 10 minutos. Acabo de chegar ao Jamor, a variar, quarta hora atrasado. Vamos despachar. Os meus colegas também já estão quase todos na água. Para variar, esse produto último de chegar. É só fazer um pequeno aquecimento e vou mandar para a água. Também não tem muita importância, o meu treino é diferente deles. Eles vão ter as finais mais ou menos 2 semanas depois do Mundial. Portanto, eu estou a entrar num taper e eles ainda não. Acabei o treino, fui comprar uma merenda e um néctar de pera. Como comi pouco, não comi nada de especial antes de treinar, como agora isto. Acabei o treino e vi também o resto da vida isotónica que ainda me sobrou e meio litro de Fast Recovery. Eu tive um treino intenso, fiz uma série pouco forte, 3 vezes 50 ao minuto, velocidade máxima. Depois descansei 3 minutos, aproximadamente 2 de 50. Depois descansei 2 minutos e mais 1 de 50. Portanto, foi um treino exigente, repor alguma energia. Vou apanhar umas ondas, depois tenho que treinar à tarde. Já estamos a chegar à ponte 25 de Abril. Na costa vi umas ondinhas, não está muito grande, mas dá para matar o vício. Também agora nesta altura não dá para grandes aventuras. Mundial falta pouco menos de um mês para eu nadar, não há muito fim. Então é mais para matar o vício do que outra coisa. Os mafiosos já chegaram. Vamos lá, se conhece estes gajos. Take a run down to the...
Bem, são 1:15, está na hora de almoçar. Vou almoçar ao mítico Barbas, um símbolo da nação benfiquista. Só que são de outro tipo de... Vida de ser mal, de fazer os negócios. Negócios. Está bem? Vamos comer uma matinha de peixe. A sardinha nesta altura é muito importante, tem muitos hidratos de carbono, é peixe, tem ferro, tem proteína, fast food é raro, dou muito valor a comer como deve ser, porque nós atletas despendemos muita energia e é desta forma que conseguimos recuperar. Portanto, podem ver, tem muito bom aspecto. Bora, certo. E vamos ver. Para provar, porque é difícil. Mas eu vou fazer bem perfeito. Ok. Não, também não. Café. Já estou cheio. Queres ver? Não, café. Podia ser continha, estou cheio. Não, café. Não. Só a multa, estás a ver? Já acabei de almoçar. Vou agora trabalhar um pouco num negócio que eu e a Marta Vilar criámos. Nós fazemos sungas de natação, sungas e fatos de banho. Neste momento fazemos muito para equipas, fazemos fatos de banho personalizados, com padrões à escolha, com cores, com nomes, podemos colocar nomes, fazemos tudo isso. E temos vendido bastante para equipas, não só de natação, mas de natação sincronizada. Estamos agora a finalizar uma encomenda grande para uma equipa de nadadores salvadores. Engraçado. Portanto, tenho que ir ter com ela a trabalhar um pouco nisso. A marca chama-se Scullings. Temos o nosso site em construção. Temos também um site no Facebook da Scullings. Se alguém estiver interessado em fatos bem personalizados, é só entrar em contacto connosco. Vamos aqui visitar o ateliê onde a Marta está a trabalhar, que é a sua amiga. Como é que chama a tua amiga, Marta? Isto é a parte de design, parte de criatividade, da responsabilidade inteira. Departamento de criatividade. É da Marta. Está uma arte final. Vamos mandar agora para a impressão. Esta já está acabada. Esta aqui ainda. Não, esta já está acabada. Esta é que vamos montar agora. Trabalha-se muito aqui. Bem, vou caminho do treino agora. Ainda vou passar noutro sítio primeiro. Já são 5:30. Eu já devia estar na piscina a esta hora. Mas como temos imenso trabalho, tive que ficar até um pouco mais tarde. E como vou para a China, tive que tentar algum trabalho. Portanto, caminho. Entretanto, ainda vou passar na Gold Nutrition. Preciso de ir buscar alguns produtos. Já apanhei os produtos. Agora já estou a caminho do treino. Entretanto, não tive muito tempo para comer. Estou a comer uma barra energética aqui no carro. Portanto, vemos na piscina. Até já. Treinar ou não? Vou fazer um pequeno aquecimento, dar braços, mobilização articular, pernas, etc. Depois vou fazer trabalho de elásticos, pouco. Nesta altura o trabalho de elásticos é pequeno, mas é intensivo, é intenso. É para ganhar força rápida, força explosiva, é importante fazer um trabalho de elásticos, uma série de costumo fazer agora nesta altura. O tempo aos 100 metros, para fazer 53 segundos em pernas e braços. Like all the boys before, like all the boys.
mesma coisa às pernas, aqueço um bocadinho e depois passo o meu tempo de chama mariposa de elástico da perna, extensor de pernas. O trabalho de elásticos que acabei de fazer passo mais numa altura que estou perto da competição. O objetivo é trabalhar a força explosiva, trabalhar a frequência desgastada. Portanto, antes, muito antes, trabalho mais a força de ginásio, trabalho mais no ginásio com pesos. Cada vez mais trabalhamos, fazemos trabalho funcional, onde trabalhamos com futebol, onde trabalhamos em desequilíbrio para fortalecer o core, o abdominal, o dorsal. Portanto, fazemos trabalho de pernas e de braços em desequilíbrio para ter sempre o dorsal e o abdominal contraído. Vou-me preparar para entrar para dentro de água, vou ver algumas tarefas que eu faço dentro de água, que nesta altura são bastante importantes. Vou trabalhar o mesmo que fiz agora com os elásticos que eu dou dentro de água, que é o trabalho de elásticos, puxar elásticos a nadar, puxar também um paraquedas. É um tipo de trabalho que é bom para mim, porque eu quase estou sprinter, há 56 metros, portanto, trabalhar a força dentro de água também é importante. Vou fazer um aquecimento de aproximadamente 1000 metros. Hoje fiz uma tarefa técnica de drills completo, 8,50. E agora vou entrar na tarefa assim mais importante, que são 8,100, variar mariposa crawl. As 8,100 já estão. Agora vou fazer o trabalho de força. Vou puxar elásticos, dois elásticos com palas e barbatanas. Mas o meu treinador, o Filipe Poli, ainda me vai dizer exatamente o que é que vai fazer. Agora, acabou agora mesmo. Cansaste? Ainda faltam 4? Filipe, qual é a próxima tarefa agora? Agora é duro. Agora vais ter que dar aos elásticos. São 2 elásticos, mas com palas e barbatanas. São 6 vezes, 20 segundos. Aos 20 segundos pode parar, cada minuto. Começa. O treino está feito. Agora ir para casa. Jantar. Ter televisão e cama. Bem, vou fazer o jantar. Quem me vai ajudar a fazer o jantar é aqui esta senhora, a Bimbi. A Bimbi é uma facilitadora de vida, porque faz quase tudo sozinho. Também me sei desenrascar sem ela, mas também me facilita a vida e é tudo muito mais rápido, fica bom. Dá para ter, comer refeições saudáveis. Em vez de fast foods e congelados, portanto, vou fazer aqui um arroz de atum à maneira. Já está a chamar para mim, portanto, o meu jantar está pronto. Claro que se estivesse sozinho e vocês não estivessem a ver, comia diretamente aqui. Não daqui, mas isto ia direto para o prato. Como não? Pronto, fica mais apresentável assim. E voilá, aqui está a minha refeição. Bem, como vou jantar sozinho, acho que ninguém se importa que eu coma à frente da televisão. Portanto, coloquei o meu prato nesta bandeja e vou jantar a ver um bocadinho de televisão. Bem, só me falta depois de jantar descansar um pouco, ir para a cama, porque amanhã é mais treino. Depois de jantar, fiquei a ver um pouco de televisão, aqui com a minha companhia felina, e já são 11h30. Já está na hora de ir para a cama. Portanto, boa noite.
Depois de um dia bastante desgastante, nada melhor do que uma noite de sono. Espero que tenham gostado do meu dia. Até sempre. Some kind of secret I will share with you.